Alô, senhor prefeito de Teresópolis. Eu queria que o senhor soubesse o inferno que o senhor está fazendo, nós, moradores, em volta da Praça do Ginda Bloch, todos os moradores, todos os prédios. Aqui é uma área residencial. O inferno que o senhor está criando, fazendo daqui agora um local de festas, de shows. Tem pessoas idosas, doentes, que necessitam de repouso absoluto, que não podem escutar barulho. No meu prédio, uma já faleceu. Eu acredito esse falecimento ao senhor que autoriza isso. Eu gostaria que o senhor tivesse na sua janela o mesmo som que nós, moradores do Ginda Bloch, temos todos os finais de semana. Que o senhor não dormisse como nós não dormimos, tá? Meu nome é Luiz Carlos Lois, eu moro aqui no Sebastião Lacerda, em frente à pracinha do Ginda Bloch. Ninguém aguenta mais isso. É uma questão de respeito com pessoas de idade, adoentadas, que moram aqui. Somos uns 1000 moradores que estamos sofrendo porque o senhor está fazendo aqui um local de festas. Aqui não é local de festas, aqui é uma área residencial, sempre foi. Então bota a mão na sua consciência e para com isso antes que aconteça uma bobagem, que é o que está para acontecer a qualquer momento, a qualquer minuto, alguém fazer uma besteira, porque ninguém suporta mais ficar sem dormir. A gente necessita de repouso, de silêncio, e não temos mais isso. Vai escolher outro local para fazer as festas, não aqui numa área residencial. Por favor, bota a mão na consciência.